Bom, enquanto isso, o ex-presidente Lula está agora em Salvador. A gente tem imagens ao vivo da capital baiana. Você vê que ele faz ali é, o trajeto entre os bairros Barra e Ondina. é ali ao fundo o Farol da Barra e seguem pela Avenida Oceânica na capital baiana. A gente tem imagens de mais cedo, quando ainda estava dia, né? já escureceu agora em Salvador. Mas as imagens do dia com o sol mostram é, as pessoas que recepcionaram o ex-presidente Lula. É, na capital baiana, a gente sabe que em Salvador ele teve uma votação expressiva no primeiro turno, e a expectativa é que isso se mantenha também no segundo, pelo menos é assim que trabalha a campanha de Lula. Também há ali a presença de Jerônimo, que é o candidato ao governo do estado da Bahia, que enfrenta a CM Neto, né? Jerônimo do PT contra a CM Neto do União Brasil. A gente está vendo imagens de mais cedo e agora há pouco vimos também imagens ao vivo é, de Salvador, onde Lula está nesse momento. Mais cedo...